pessoal, boa tarde, boa tarde. Estamos de volta. Fábio Aventur na área. Estamos aqui na entrada aqui da igreja de Caeté, é isso mesmo? É isso mesmo. Serra da Piedade, tá? Então a gente vai subir agora, adentrar, passar algumas informações básicas para você aqui. Para visitar, se for de van é R$25 por pessoa, e se for subir a pé, que é o caso, a gente vai querer dar uma caminhadinha a pé, é R$15. Então são essas informações. Eu não olhei ali para ter uma certa idade ali, que é um valor menor de R$12,50, mas eu não vou saber agora. Mas a gente vai subir agora na caminhada e trazer um pouco para vocês aí, aqui dessa subida. Então, a gente tinha essa vontade aqui, né, de vir visitar, e hoje a gente está tendo aí essa oportunidade. Então, agora a gente vai subir na caminhada, viu? São 2,5 km de subida. Eu só vou pegar algumas partes de relance aqui da visão que tem, que é muito boa. Por isso que eu quis subir na caminhada, porque para mim eu gosto até de um pouquinho de aventura. Aqui tem uma partezinha aqui, eu acho que quase que uma área mais privilegiada aqui para foto, vídeo e por aí vai. Eu só não tô com muita coragem de tirar a câmera aqui da... Mas vou subir lá, que eu não sei quanto tempo vou demorar, mas eu vou fazer pelo menos um vídeo aqui dessa partezinha aqui, que eu não sei se vai ter abertura aqui para ter uma visão lá embaixo, que tá muito bonito, mas eu acho que vai ter bastante árvore aqui na frente, não vai dar, mas eu acho que ali mais acima a gente vai conseguir. Então é isso aí, a gente tá aí nessa caminhada aqui, ó. O patrão tá por aqui e nós seguimos aí em frente, vamos subir. É 2,5 km de subida, tá, gente? E dependendo, tem a opção de van, se quiser, que eu acho que acaba perdendo muita coisa. Eu prefiro ter uma visão mais ampla, que é o caso da gente subir na caminhada. Para onde quiser, se quiser tirar umas fotos também tira. No caso da van já não vai conseguir fazer isso. E é isso. E aqui bem friozinho, tá, gente? Então se você for subir, já se prepare com algum tipo de roupa de frio. É clima de serra. Tá, então... Já se prepare aí nessa questão. Deixa eu mostrar aqui a visão, os carros estão lá, ó. Os carros estão estacionados ali. Caso a pessoa queira vir só até o estacionamento, tudo bem. E olha que visão que a gente tem ainda aqui, ó. Uma visão top demais, olha só. Visão é essa. Eu sei que tá aquela parte de fumaça e tudo. E aí a gente segue agora. A gente ficou com essa vontade de vir visitar aqui esse local. Hoje está sendo um grande dia. Essas vans aí, né, acrescenta por pessoa R$10 a mais se você quiser subir. Além de perder, às vezes, uma paradinha para uma foto, essas coisas. Mas é uma opção sua, né? Se você não tiver mobilidade, uma aptidão para isso, não faça. Vai de van mesmo. Isso. PCD, às vezes a pessoa realmente tem a sua limitação, aí não tem como, né?
Mas para quem tem uma possibilidade de fazer isso, ótimo. Mas é, eu não sei exatamente quanto dá de acima do nível do mar aqui, de altura. Não sei se vai ter essa informação lá em cima, de altitude e latitude, mas não é tão baixinho não. É desse jeito aqui, a subidinha bem íngreme. Não estou nas melhores condições físicas ainda. Ainda estou tentando aí aos pouquinhos mudar um pouquinho essa parte. Eu falo em questão de condicionamento. Mas a gente sabe que é algo de paciência. Olha só. Aqui é top demais, gente. E já bate o ventinho. Ventinho bem geladinho. Tá frio aí? Sim. Aham. Tô indo aqui pelo lado, gente. Já estou de olho. Se vier veículo, a gente tem que se apertar aqui, tá? Mas as regras aqui de trânsito é máximo 40. Não sei ainda quantos metros a gente já subiu. Creio que um meio quilômetro só. Vamos apertar aqui a passada. Olha só, gente, aqui baixa um viaduto dos novos ali da Fernão Dias, rodovia lá embaixo. Fernão Dias está lá na frente. Show de bola. Eu vou ficar só no vídeo, viu, gente? Eu ia até fazer umas fotos, mas só lá na parte do santuário que eu vou tentar registrar alguma coisa. Então aqui vai ficar no vídeo, porque é incômodo tirar a câmera, montar, pra fazer as fotos. Vou fazer pelo menos a parte vídeo. Sabe, outra oportunidade aí, eu até mesmo com mais tempo disponível eu faço, que hoje eu sei que vai ser, a gente vai ter que fazer uma visita rápida. No dia do possível aí a gente já vai voltar. Gostando aí? Vamos correr? Próxima vez nós promete por subir correndo, hein? Dessa vez não tá com essa aptidão toda ainda não. Mas olha que vista, gente. Olha lá, rodovia lá embaixo.
Fernão Dias, não sei se vocês conseguem ver, tá muito pequenininho. Mas... show. Espere aí que eu espero que vocês curtam aí esse sacrifício que a gente tá fazendo para subir, viu? No pé 2. Lá está, ó, viaduto lá na Fernão Dias, BR-381. Apesar que de BH para frente eles falam que não é mais Fernão Dias, né? E sim só 381, BR-381. Só é o trecho BH-São Paulo que eles falam que é Fernão Dias. Mas de qualquer forma está aí. Olha só, gente. Rodovia ali embaixo. Mais uma vez lá, 381. Acho que vocês estão vendo. Eu espero que ali em cima tenha a parte de altitude, pra gente ter uma ideia. E vocês também terem uma ideia de que altura que é subir daqui. Thank you.
Pode chegando. Certinho. Passou? Não sei. É, pesado, viu? Tava subindo. Subida muito íngreme. E tem a altitude também, a questão da altitude, gente, oxigena menos, o cérebro não tá tão acostumado com isso. Aí quando pega, sofre um pouquinho os efeitos. Mas posso falar que valeu muito a pena. Parece que só teve um doido aqui mesmo para subir, um casal de doidos, viu? O pessoal quer subir no conforto da van, viu? Não tá errado, se não tiver condição mesmo, não se sentir capaz, não subam. Pergunta é, faria de novo? Sem dúvida, faria sim. Deixa eu só ver essa vista aqui de novo. Olha lá o apartamento onde a gente veio. Olha aqui, onde a gente está de altitude. Consegue ter a dimensão? É isso. Show de bola. É, gente, é isso daqui, ó. Olha só. Aqui entra com um turismo religioso, gente. É isso. Deixa eu pegar aqui um pouco. Sim. Aqui já tá gelado, hein, gente? Se não tiver atrás da blusa de frio, eu ia sofrer um pouco de friagem. Então, por isso que eu recomendo. Olha só como é que a vista daqui, o que vocês conseguem ver? Top demais, hein? Muito top. Aí está. Patroa. Praça Dom Cabral. Tem mais informações aqui do local. Se quiser parar depois, congelar a imagem, é isso aí, ó. A gente vai seguir um pouco aqui, que a gente sabe quanto tempo vai demorar para visitar, porque para pedestre tem um horário aí para retornar, tá? E aqui está. Estátua aqui de Nossa Senhora da Piedade. Ela é uma obra de Alfredo, esse outro nome eu não vou saber fazer, de 1983, tá? Eu tinha 3 anos de idade aí quando foi feita essa obra. Olha só ali, eu achei super, super, super interessante isso daqui, olha. Parece ser natural, eu acredito que seja, viu? Uma fonte natural. Olha que top.
Só as obras. Deixa eu chegar próximo dela aqui. Tem algumas obras aqui, vou mostrar pelo menos essa. E vamos subir aqui. Exuberante capela aí de cima aí da Serra da Piedade, tá? Nossa Senhora da Piedade. A princípio eu acho que não tem nenhuma proibição, né, de filmar. Não sei se tem, mas eu vou tentar pelo menos filmar aqui por fora, tá, gente? Porque acaba mostrando em DG as pessoas que vocês não querem aparecer. Então eu vou mostrar só por fora. E eu acho que tá tendo missa agora também, então por isso que eu prefiro não entrar em respeito, né? Tá bom, então vou mostrar aqui a parte de vistas, tá? Pelo menos. Não sei se ali é a qual seria a cidade, se é Sabará, se é Belo Horizonte, tenho nem ideia. Se você sabe aí o que dá pra ver aqui nesse sentido, né? Eu não sei. Mas tá aí, ó. É uma vista realmente sensacional, tá? Literalmente sensacional. A gente tem uma escadinha que desce. Olha que top, gente. Olha que legal. Aqui está, ó. O carro tá lá no pontinho branco, se você ver lá, ó. Vocês veem, dá 2,5 km até aqui. Esse sol, final de tarde, já quase, né, batendo, são 16 horas e 2 minutos. Está. Mistura ainda de vegetação ainda nativa, presente.